Complete. My style, your style. Tá duro. Os meninos suaram tanto pra perder as finais. Ah, por favor, eles só estão rolando a bola. Será que isso é difícil, Spory? Ah, eu gostaria de ver você tentar, Glenn. Spory Boy! O que aconteceu? O Spory Boy torceu o tornozelo. Ah, droga. Eu acho que eu tô fora. Só falta um minuto. Você tá fora e não tem ninguém pra substituir. Não dá pra enrolar? Eu vou te emprestar o meu lenço. É da Champs-Élysées, em Paris. Très chique. Que foi? Seda é surpreendentemente forte. Valeu, Glenn, mas... Meu lenço! Não se mexa, Spory Boy. Como se eu pudesse. Não, não, não. Volta aqui. Ei, eles começaram a partida. Mas estão com um jogador a menos. Não, não estão, não. A Glam está no jogo. É, meninas, sou eu que tô vendo coisas ou a Glam está no jogo? Ela está substituindo você. É, e no jogo da final do campeonato. Ai, eu não posso olhar. Ela tá na metade do campo e nem ao menos sabe que tá jogando. Ei, pegue o seu lenço! Ninguém fica entre mim e o meu lenço! Jogo do Spory Boy ou o meu lenço parisiense? O que uma garota faz? O jogo do Spory Boy ou o meu lenço? Spory Boy só tem um campeonato. Vamos jogar! Com licença, eu acho que você deixou cair a bola! Competição. Literalmente. Arrasou! É isso aí! Eu ganho pontos extras por estilo. Spory Boy, eu não ia deixar você perder o campeonato. Uau, agora isso é o que eu chamo de brilho. Glam, não esqueça isso. Ah, o meu lenço. Ah, obrigada, Sweetie. Foto da equipe com a nossa craque. Vai, Glam!